Oi, meus amigos de YouTube, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Nana e hoje estou aqui para fazer um vídeo de slime. Nós fizemos uma tentativa que não deu certo. Produção, coloca aí, por favor. Agora vai, né? Não é possível. Não vai. Não deu. Eita. Não deu, gente. Gente, como vocês viram, a tia da tentativa não deu certo. A gente tentou, não adiantou nada. Mas daí, nós descobrimos que precisava de bicarbonato de sódio. E hoje estamos aqui para fazer a nova receita de slime. Então, bora lá. Gente, para essa receita vamos precisar de cola branca, tinta guache, mas dá para pegar da cor que quiser. Dá para pegar azul, dá para pegar amarelo, dá para pegar verde, dá para pegar preto, a cor que você quiser. Também talco, creme, mas nós vamos colocar bem pouquinho mesmo. Shampoo também bem pouquinho. E óleo para passar no corpo, assim, para passar em bebê. E para ativar, vamos colocar água boricada e bicarbonato de sódio. Então, bora lá! Primeiro, eu vou pegar a cola. Isso. Tem que encher um tanto ali pra... Isso. Agora sim. Sim, eu acho que tá bom. Gente, tem uma coisa muito legal. Que se colocar vermelho, eu acho que vai dar rosa, né? Porque aqui branco com vermelho é pra dar rosa. Ai, tá. Acho que eu coloquei muito. Agora vamos mexer bem. Se não deu o ponto de vermelho que eu quiser, eu vou colocar mais. Nossa, deu rosa mesmo, gente. Olha. Tá lindo. Uau. Meu Deus, que lindo. Gente, eu acho que se eu colocasse muito vermelho, eu acho que ia dar vermelho mesmo. Porque aqui, se der muito vermelho e pouco branco, eu acho que vai dar muito vermelho. Olha que lindo que ficou, pessoal. Agora vamos colocar o talco. Pronto, eu acho que é assim. Esse tá bom. Nossa, eu acho que esse tá bom. Esse tá bom, gente. Uau. Agora eu vou colocar o shampoo.
vamos fazer o ativador. Vou puxar aqui, vou colocar a água doricada inteira e o bicarbonato de sódio. Agora vamos colocar a colherzinha de bicarbonato de sódio. Pronto, o ativador tá pronto. Agora eu vou colocar a base nas Agora eu vou colocar o ativador. Uma colherzinha bem mexe. É uma colherzinha por cada. Até endurecer, até pegar o ponto da slime. Gente, tá virando! Olha só! Vamos mexer bem. Olha. Gente, tá virando um ponto. Agora é só ajeitar as coisinhas aqui. E agora nós vamos colocar na mesa.
gente. Agora. Que legal! Gostei. Olha, gente, às vezes fica grudando um pouco, é só mexer bem que daí já pega no ponto. Uau! Gente, olha só! Vocês viram essa agulha que eu fiz? Gente, a consistência tá ótima. Façam na casa de vocês. Meu Deus! Ai! Eu tô muito feliz que eu consegui fazer a minha slime. E espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se ainda não for inscrito aqui nesse canal, se inscrevam. Ative as notificações clicando no sininho. Um super beijo. Tchau, até o próximo vídeo.